chamo Marinalva e moro na Camila. Eu me chamo Aliene e moro no Calembá. Me chamo Camila e moro no Caonge. Chamo Wanderson e moro no Caonge. Daniela, moro no Caonge. Jorlane, no Caonge. Caíne, moro no Tendê. Alana, moro na Campina. Fernanda, no Caonge. Alex, moro no Caonge. Gabriel, moro no Caonge. Natália, moro na Campinas. Augusto, moro no Caonge. Maili, moro no Dendê. Jusceline, moro no Caonge. Anderson, moro no Caonge. Pina, Caonge. Maiane, moro na Campina. Andresa, sou do Caonge. Elisete, moro no Dendê. Deise, Caonge. Yuri, Campina. Auditório da UFRB, hoje, dia 8 de junho. Estaremos sexta-feira na praça, em Santiago do Iguape, às 19 horas, campo aberto, né, na praça. No sábado a gente vai se apresentar em Santo Amaro, no Teatro Dona Canô, às 19 horas. E no domingo a gente finaliza o projeto às 15h30 na comunidade do Caonge, fazendo essa grande comemoração por essa trajetória vivida.